Vambora, olha o CVzona ali, ó. Vamos andar de phaser. Ela fez. Ela é mais deitada. Não faz barulhinho, bichinho. Loucura! Botei o que eu tinha, né? Pode tirar o afogador. Tô na frente. Tá. Tá. Vamos lá de phaserzinha, matar a saudade. Não faz barulho, bichinho. Ei, o pedal tá lá em cima do freio. Vamos baixar isso hoje. Nossa! A galera saindo vindo ali. Olha o buraco. Ronaldo. Defenderzinho silencioso, deixa só subir.
frente, ó. Olha o carrinho penteado, sendo monitorado. E não botou luzinha na sinaleira embaixo. É bonita minha CVzinha. Deixa cozinho. Vá. Você vê só no espelho, dá pra ver? Respeito, você vê só. Tá, se mexe mais ou menos na frigideirinha até. Basta de brincar.
Nossa, passei quase a 40, marcou 32. Olha o PTO ali, pedalando o PTO, velho. Dando uma bandinha de fe. Que fez, é? Matando a saudade. Eu tive duas. Nossa! O barulho tá mandando acelerar, né? Dá, né? Depois que você se acostuma com o cano, tu não quer mais tirar, cara. Ela é pesadona, né? Essa aqui é barbadinha de fazer curva. Dá medo, parece que a dianteira vai escapar. Porque tu deita, parece que a dianteira vai lá na frente. Mas depois tu pega o jeito, é normal dela. É. Viu o penteado ali de bike? E o Corsa na nossa frente era da mulher dele. Quando a gente entrou pra subir na faixa, o Corsa na frente era da mulher dele. A mulher tá andando de carro, ele tá a pé. Ele tá de serviço ainda. Bora! Pois cai essa praga aqui, isso é mata. Ah, é culpa do motorista, que caminhoneiro. Não é nada. Ih, aramezinho ali. Olha no reflexo do carro. Ó.
É. Olha a tua com o farol baixo, nem aparece, ó. Quer ver? Eu vou ligar o farol alto. E a tua lâmpada é 35, 35, então consome a mesma coisa.